O ministro da Educação, Abraham Weintraub, entrega depoimento por escrito na Polícia Federal e reafirma o conteúdo de uma mensagem que publicou nas redes sociais em que ensinou a participação da China na pandemia de coronavírus. O ministro da Educação ficou menos de meia hora na sede da Polícia Federal em Brasília, onde teve que comparecer pessoalmente por determinação do ministro do STF, Celso de Mello. Weintraub entregou a defesa por escrito e na saída foi carregado por apoiadores. Com o megafone, Weintraub disse defender a liberdade de expressão. A liberdade é a coisa mais importante de uh, uma democracia. E a primeira coisa que vão tentar calar é a liberdade de expressão. Apesar do discurso, os jornalistas tiveram o trabalho dificultado pelos apoiadores do ministro. Um repórter da TV Bandeirantes chegou a ser interrompido no meio da transmissão. Que é apura crime de racismo, aberto em abril desse ano. Não, foi, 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 foi. Não, tem razão. Não falando. É o inquérito por suspeita de racismo foi aberto depois que o ministro Weintraub publicou nas redes sociais e depois apagou mensagem com a capa de um gibi da turma da Mônica na muralha da China e um texto que trocava as letras R por L, em referência à maneira como alguns chineses falam o português. O texto insinuava que o país asiático sairá fortalecido com a crise do coronavírus. No depoimento, Weintraub disse que a participação da China na crise do coronavírus não é ilação dele, mas tema discutido por líderes mundiais como Donald Trump. Também afirmou que o uso do gibi e das letras trocadas foi um recurso de comunicação, sem intenção de ofender os chineses.